Seja bem-vindo à Canção Nova e ao nosso programa Teologia do Corpo. O ser humano é a única criatura que Deus quis por si mesma. Fomos criados por Deus de forma única e pessoal. Cada um de nós é amado por este Deus, Pai, Criador, desejado desde o princípio, desejado durante toda a vida, amado sempre. A certeza desta maravilha devia ser suficiente para nos fazer defender a vida humana em qualquer circunstância. Mas, infelizmente, em muitos países e também no nosso, a vida humana está a ser atacada de diversas formas, inclusive no seu início. Olhemos para a forma como a nossa sociedade encara hoje o aborto, a sua despenalização e o facto até de ser considerado um direito da mulher. Isto diz muito sobre a forma como uma sociedade encara a vida. Como olha para a nova vida. E também diz muito sobre a forma como a sociedade olha e observa e considera aquele ato próprio da geração da vida. A Igreja não se cansa de apresentar a natureza sublime do ato sexual, como um ato onde acontece uma íntima e profunda comunhão de dois corpos, duas pessoas que ali se encontram para entrarem em profunda comunhão. E também um ato através do qual dois corpos se tornam co-criadores de uma nova vida. Não tenhais medo de ser santos, dizia-nos São João Paulo II, e de facto não devemos ter medo de viver o amor de forma total, livre, fiel e fecunda. Uma prática honesta da regulação da natalidade exige, acima de tudo, que os esposos adquiram sólidas convicções acerca dos verdadeiros valores da vida e da família e que tendam a adquirir um perfeito domínio de si. O domínio do instinto, mediante a razão e a livre vontade, impõe indubitavelmente uma ascese a fim de que as manifestações afetivas da vida conjugal sejam conformes com a reta ordem. E em particular pela observância da continência periódica. Mas esta disciplina própria da pureza dos esposos, bem longe de ser nociva ao amor conjugal, confere-lhe, pelo contrário, um mais elevado valor humano. Exige um esforço contínuo, mas graças ao seu benéfico influxo, os cônjuges desenvolvem integralmente a sua personalidade, enriquecendo-se de valores espirituais. Não só mesmo para os cônjuges, mas também para toda a família, entendida como comunidade de pessoas. Seria preciso tomar de novo em consideração este assunto. Sublinhar que a regulação eticamente honesta da fertilidade exige dos cônjuges, antes de tudo, um determinado comportamento familiar e procriativo. Isto é, exige que adquiram e possuam sólidas convicções acerca dos valores da vida e da família. O nosso país permite o aborto até às 10 semanas de gestação. Mas será que existe realmente um tempo onde, depois de já ter sido concebido, ainda não se é pessoa? Será que podemos olhar para o aborto como algo que pode terminar com uma gravidez indesejada? Será que numa sociedade dita desenvolvida como esta em que vivemos, a única forma que temos de olhar para o ato sexual é como uma questão de prazer? Será que não devíamos já ter evoluído um pouco mais e passar a valorizar a vida humana e tudo a ela associado de uma outra forma? Estas são as questões pertinentes do nosso dia, à qual importa dar resposta. A Igreja não se cansa de ensinar que o ato sexual é um ato de geração da vida, mas os esposos também têm à sua disposição, pela própria natureza, uma forma ética de regular os nascimentos e evitar as gravidezes. Se por razões sérias os esposos não podem, naquele momento, acolher mais uma vida, então a Igreja permite que eles usem dos períodos inférteis para o ato sexual e da continência nos períodos férteis para evitar o nascimento de uma nova vida. Sobre este assunto do aborto, não podemos sacudir os ombros e ter uma opinião vaga. Este é um assunto que levanta profundas questões éticas e morais. E este será o tema do nosso programa de hoje. O meu nome é Sofia Nascimento e é uma alegria poder estar consigo.
Hoje é nosso convidado o Padre Miguel Cabral, que também é médico, tendo exercido a sua atividade como médico na área de Oncologia. Tornou-se sacerdote em 2010 e elaborou a sua tese de doutoramento sobre o tema o aborto provocado em gravidezes de risco médico. Padre Miguel Cabral, é uma alegria poder recebê-lo aqui no programa Canção Nova, Teologia do Corpo. Muito bem-vindo. Muito obrigado. Confesso que é mesmo uma alegria poder conversar sobre o tema do aborto com um padre que também é médico. Isto é um privilégio. Mas diga-me, como é que um médico chega a padre? Bem, isso eu não sei. Tenho que perguntar a Deus Nosso Senhor. Fui chegando, por assim dizer. Olha, eu tenho 45 anos, tenho, por assim dizer, uma família muito grande. Tenho uma família muito grande. A minha avó, graças a Deus, ainda é viva. Tem 13 filhos. 43 netos, 70 bisnetos, ainda mais, são um filho muito grande, e nos meus genes está a vocação à medicina, desde sempre quis ser médico, e também porque o meu pai, o meu avô eram médicos, obstetras, aliás, na área, esta área que eu também sempre gostei. Sempre tive esse desejo de exercer medicina, e entrei em medicina, fiz medicina na Faculdade de Lisboa, depois trabalhei 10 anos como médico, e depois Deus Nosso Senhor foi-me levando pelos caminhos, para outros caminhos, aliás, que eu já estava, desde os 20 anos já pertencia ao Opus Dei, mas Nosso Senhor foi-me pedindo que me dedicasse um pouco mais às coisas cada vez mais. Cada vez mais às coisas da Igreja. De todas as formas, eu sempre estive muito metido nesta área na medicina, também de dedicar muito aos outros, de procurar levar esta mensagem do Evangelho, de ter também, através das minhas ações, também um impacto na sociedade. Eu sempre me dedico a esta área da defesa da promoção e de promoção da vida, por exemplo, na campanha do aborto. Nós, com os amigos, fizemos um grande grupo nos anos de 98, no primeiro referendo. Continuamos com... Temos ainda uma associação de defesa e apoio à vida em Coimbra, a ADAV, que tem ajudado muitíssimas mulheres grávidas. Portanto, estes temas... Sempre lhe foram queridos. Sempre me foram queridos. E quando entrou na sua tese, no tema o aborto provocado em gravidezes de risco, foi devido à área em que exercia, na Oncologia, lidar com a situação de gravidez em mulheres com sim, com de certa forma, podemos dizer que sim. Eu, como dizia, eu tinha alguma ligação, exerci, fiz muitas coisas na altura do referendo do aborto. Tinha este, por exemplo, este bichinho da defesa da vida, da promoção da vida dentro de mim. Aos 35 anos eu fui para Roma estudar teologia já em vistas de uma possibilidade de ser ordenado sacerdote, coisa que aconteceu no ano 2000, quando tinha 39 anos. Já uma vocação, dizem às vezes, tardia, embora as vocações nunca são tardias, para Deus Nosso Senhor. O que acontece é que, quando exerci a Oncologia, algumas vezes, lembro-me de alguns casos, em concreto, estou-me a lembrar de um caso, de uma situação de uma senhora que entrou na consulta e um médico com quem eu trabalhava me disse: olha, tivemos que fazer o aborto a esta senhora porque tinha um cancro. E eu não gostei, não disse, mas porquê? Porque tem um cancro, temos que fazer um aborto? Não entendi, então sempre... Mas, por outro lado, eu achava que pela razão natural, pelas minhas convicções também dentro da ética católica, não era possível que nós provocássemos a morte de uma criança para salvar ou para tratar a mãe. E não acreditava que isso fosse necessário. Mas, de facto, eu não tinha os argumentos suficientes, não tinha uma base científica para argumentar. Fiz o melhor que pude fazer naquela altura, mas depois, quando fui para Roma, tive a possibilidade, a grata possibilidade de fazer uma tese de doutoramento. São José Maria quis sempre que os sacerdotes fizessem também um doutoramento numa área teológica, no meu caso, na área da bioética. E então aliei os meus conhecimentos médicos com os conhecimentos também teológicos na área da teologia moral para procurar, numa argumentação científica e teológica profunda, vendo o que é que a Igreja desde sempre disse em relação à defesa da vida e o que é que... Qual é a resposta da Igreja aos médicos que trabalham no hospital que tem o doente diante de si? E eu perguntava exatamente qual é que é essa resposta da Igreja diante de uma mulher que está grávida e que tem um problema de saúde? O que é que a Igreja nos diz? Como é que moralmente ou eticamente essa mulher e o médico devem agir? Como nós sabemos, há um princípio fundamental que não só está indicado por Deus, que é o quinto mandamento, o preceito da lei de Deus, mas também é algo que está inscrito nos nossos corações, que diz: não matarás, não matarás o inocente. Portanto, isto é o que a Igreja nos diz, é vontade de Deus, nós não podemos provocar diretamente a morte de um ser vivo, desde a concepção até à sua morte natural.
Este é o princípio fundamental que nós dentro do qual nós podemos e temos que atuar. Por outro lado, sem dúvida, há situações muito complicadas. Ou podem ocorrer, felizmente não acontece na maioria das gravidezes, na maioria dos casos, mas pode suceder em algumas situações que uma gravidez mais complicada possa colocar aos médicos, à mulher grávida, perante este dilema. E agora o que é que faço? Será que é preciso abortar para tratar esta situação? Será que temos que é preciso provocar a morte da criança? Pois isto foi sempre o contexto em que a ciência às vezes se debateu em algumas gravidezes de risco médico, é o tema também da minha tese, como sejam as doenças cardíacas, pulmonares, uma infecção. Uma gravidez de risco médico, só para percebermos, é aquela que representa risco para a mãe, para a vida da mãe. É, o que é que se entende por uma gravidez de risco médico? Habitualmente entende-se uma gravidez de risco médico como uma gravidez que põe em causa, põe em risco a vida da mãe, ou a saúde da mãe. É evidente que uma gravidez de risco também tínhamos que aplicar em relação à criança, porque a criança, por nascer, também pode estar em risco devido a alguma patologia, mas habitualmente pensa-se na mãe, na saúde da mãe. E nestes casos, algumas vezes, há quem defenda que é preciso para não comprometer a saúde da mãe, ou até para salvar a mãe, algumas pessoas dizem que é preciso provocar o aborto, assim se chama muitas vezes o aborto terapêutico. E seria o aborto apresentado como uma terapia, ou seja, como uma necessidade para a eficácia do tratamento? Isso mesmo. Dizemos, perante esta situação, é preciso provocar o aborto para podermos salvar a mãe ou para que a doença da mãe não agrave. Ora, há outras pessoas que não pensam da mesma forma, eu não acreditava que isso fosse necessário. Ou pelo menos era preciso investigar se atualmente, no século XXI, existem algumas situações desse cariz, que para tratar essas situações necessitaríamos de provocar o aborto. E foi isso que eu fui investigar na minha tese. Fui ver, por um lado, ao longo dos séculos, o que é que a Igreja disse sobre o aborto ou sobre a defesa da vida, e a Igreja é consciente que algumas situações são realmente difíceis, que existe ali um dilema ético difícil em que, por um lado, temos que promover e defender a saúde da mãe e, por outro lado, não podemos atentar contra a criança por nascer, mas ao mesmo tempo pensar, e há situações em que é preciso mesmo provocar a morte da criança, fazer um aborto, como se diz às vezes um aborto terapêutico, para salvar a mãe? Ora, isto é importante também porque, na maioria dos países, a legislação do aborto começa por aqui, invocando este princípio. Para nós tratarmos algumas situações, temos que provocar o aborto. E a partir daqui, depois, chega-se até a um aborto livre. Portanto, é importante esclarecer este assunto. Eu fui estudar, há uma parte grande, teológica, na minha tese, mas depois também há uma grande investigação, também, do ponto de vista médico. E cheguei à conclusão, de acordo até com grandes médicos ou com uma literatura científica que eu investiguei, estudei, procurei ler tudo o que havia na altura escrito sobre o assunto, que de facto atualmente no século XXI, num país desenvolvido, não existem essas situações, ou essas situações pelo menos são raríssimas. E dizem, isto dito por médicos e até no manual de obstetrícia bastante, dos mais importantes que temos. De qualquer maneira, nessas situações, portanto, era preciso, o médico tem que, com os seus bons princípios, atuar o melhor que puder, evidentemente, sem atentar diretamente contra a vida da criança. Outra coisa seria que isso, a ética católica também defende, ou pelo, não é que defenda, mas permite, de algumas formas, ou considera a possibilidade de que uma mãe grávida, uma senhora que esteja grávida possa realizar um tratamento que, como efeito secundário, às vezes possa ter a consequência não querida, mas às vezes não há outra forma, que é a morte da criança, mas o que se faz é um tratamento, assim como uma senhora que tem que fazer um tratamento para o crânio pode ficar sem cabelo, pode perder o cabelo, também podia acontecer que, em algumas circunstâncias, faça um tratamento e o efeito secundário... Ou seja, há aqui uma diferença entre o aborto terapêutico e o aborto enquanto efeito secundário, claro, de um tratamento. Isso mesmo. O aborto terapêutico vai diretamente, o que nós fazemos para tratar, para resolver aquela situação, o médico faz, mata diretamente a criança. No caso da segunda possibilidade, chama-se também na teologia o aborto indireto.
há um objetivo de tratar a mãe e como efeito secundário, não desejável, previsto, pode acontecer, mas tendo em conta a gravidade, por exemplo, da situação da mãe, se nós acharmos que é proporcionado que se possa fazer esse tratamento, podemos pensar, bem, vamos tentar tratar a mãe, tentar salvar a criança, mas pode acontecer. Mas pode não ser possível. Podia não ser possível, mas nem isso costuma acontecer. E na situação em que é o bebê que tem um problema de saúde e esse problema de saúde é diagnosticado durante a gravidez, do ponto de vista médico, faz sentido que a opção do aborto seja proposta? É uma situação diferente, aqui já é o problema da criança, também desse ponto de vista, eu como sacerdote, evidentemente, mas também à luz da lei natural, nós temos de defender e a Igreja, mas não só a Igreja, qualquer homem também de boa vontade, não só deve promover como defender a vida em todos os seus estadios de evolução, desde a concepção até à morte natural. Quem somos nós também para discriminar que uma criança, porque tem uma patologia, ou até fazer uma discriminação pela cor ou pelo sexo, como acontece às vezes, até acontece atualmente em alguns países, em que se faz o aborto seletivo, por exemplo, de bebés porque se sabe que são do sexo feminino. Pois também no caso das malformações, que pode suceder, em algum caso, não é, realmente é de lamentar, é duro para uma mãe saber que está à espera, está grávida de um filho que pode sofrer de uma patologia, mas nós temos que encontrar, também com a graça de Deus, também com a ajuda familiar, também com os recursos todos naturais que temos dentro de nós, é preciso encontrar uma forma de lidar com essas situações sem atentar contra a vida da criança. E da criança já se resolverá. Deus Nosso Senhor depois já proverá, já ajudará. Nós não podemos, não devemos fazer atentar contra a criança. Em nenhum caso, em qualquer que seja o caso. Devemos é procurar que a medicina e a sociedade consigam dar respostas mais eficazes para todas as situações em que a saúde possa estar em causa, não é? Claro, até porque muitas vezes, e nós conhecemos, eu penso que todos conhecemos casos, eu tenho na própria família, tenho algum caso, de que durante a gravidez se considerou que aquela criança, por nascer, aos 3, 4 meses, tinha uma situação muito grave, ao qual até foi recomendado o aborto, e depois veio-se a ver que a situação era perfeitamente compatível com a vida, foi operado, um caso, tenho na família, está perfeito, é um ótimo aluno, está muito bem, e tantas situações que nós conhecemos em que se causa um alarmismo exagerado, das mães, e a gravidez, em vez de ser um processo bonito, há um medo de que alguma coisa corra mal. A sociedade há de arranjar problemas, como acontece na nossa vida, se nós temos um desastre aos 5 anos, aos 10, 15 anos, e temos... Também podemos ficar incapacitados. E não se vai, nessas situações, não vai dizer, então esta pessoa não tem dignidade para viver, não é? Aqui no nosso país, como em tantos outros, já é possível à mãe optar pelo aborto até às 10 semanas de vida, tornando esse ato assim um pouco privado e apenas dependente da vontade da mãe. Uhum. Por que razões é que a nossa Igreja não pode concordar com este aborto livre até às 10 semanas? Alega-se que até às 10 semanas ainda não se é considerado pessoa, isto pela lei, não é? Ou pelo entendimento. Mas a Igreja não pode concordar com isto. Quais são as razões pelas quais a Igreja não pode concordar com o aborto? Bom, a Igreja não pode concordar com o aborto e penso até que a Igreja não pode concordar, não só a Igreja não pode concordar com o aborto, como qualquer homem, qualquer pessoa de boa vontade não pode concordar com o aborto. O aborto muitas vezes é realizado num contexto, claro, de sofrimento psicológico, de uma gravidez de risco ou de uma pessoa que engravida muito nova, é verdade, sem dúvida nenhuma. Há todos os atenuantes que, à volta de uma situação às vezes difícil, eu penso que não há ninguém que queira diretamente o aborto. Mas o que é fato é que acontecem muitos abortos. Em Portugal, por exemplo, calcula-se que abortos legais sejam à volta de 20 mil por ano. Isto é uma loucura, 20 mil por ano corresponde, tirando os domingos, e algum freio, mais de 60 abortos por dia. Isso significa até que o aborto não está a ser utilizado apenas nas situações de risco de vida. Claro, mas está a ser usado como uma interrupção de uma gravidez que não foi desejada ou não foi planeada, não é? Claro, e não só, e até, veja, no caso da nossa linguagem, agora falou-me da interrupção. Não é uma interrupção. Porque não se vai retomar. Porque nós interrompemos, por exemplo, a corrente elétrica, quando apagamos o interruptor e depois voltamos a ligar. Aqui não, quando nós interrompemos, matamos, é matar. Pois, por um lado, o aborto não
cura nada, quando estávamos a falar há pouco nas doenças, nas gravidez. O aborto não cura. O aborto mata. O aborto é matar uma criança. E, atualmente, nós temos uma enorme quantidade de abortos, milhares de abortos todos os anos em Portugal. E, evidentemente, como nós sabemos, a maior parte destes abortos são abortos porque sim, porque a mãe quer, porque a mãe não está disposta a levar aquela gravidez por diante, por pressões familiares, por ela própria. E isto também representa, até no nosso país, por exemplo, nós podemos pensar que todos os anos deixam de ser construídas 300 escolas, 300 liceus, com a falta de emprego que temos, com a falta dos professores que não têm alunos, que as escolas vão se fechar, a falta de sustentabilidade de um programa de pensões. Porquê? Porque não há, a população não cresce. Agora, isto sucede, isto está bem, não? Claro, é claro que está mal. O aborto a pedido, como se diz, às vezes o aborto livre não pode. A gravidez, de certa forma, agora que nós até falámos tanto se fala de ecologia, da proteção do meio ambiente, do nosso mundo, pois a barriga da mãe, por assim dizer, devia ser o lugar mais seguro para se estar. E colocar a possibilidade de que a própria mãe atende contra a vida que leva no seu seio, pois a Igreja nunca pode estar desse lado. A Igreja tem que estar sendo na promoção da vida, da defesa dos mais fracos, principalmente das crianças, dos mais débeis, e apresentando alternativas, apoiando as mães, apoiando as famílias, promovendo a saúde, louvando. Um dos argumentos que é usado pelas pessoas que são a favor deste aborto livre é que é a falta de condições económicas, psicológicas ou mesmo sociais da mãe para acolher aquela nova vida. Mas numa sociedade dita desenvolvida como a nossa, isto não faz sentido nenhum, pois não, propor matar uma vida porque uma pessoa não tem condições económicas. Estamos a pensar ao contrário daquilo que deveríamos ser capazes de pensar, não é? Nossa sociedade já devia ser capaz de resolver estes problemas. Eu penso que sim. Numa sociedade em que há tanto bem-estar, sem dúvida, com muitas dificuldades, com a crise económica também, que temos com... Mas nunca vivemos tão bem como agora. Nunca vivemos tão bem, em que as pessoas fazem férias na neve. Não é todas as pessoas, mas tantas pessoas fazem férias. E nós sabemos, há até uma iniciativa que se chama 40 Dias de Oração pela Vida, que fala em que as pessoas vão rezar, juntam uma clínica onde se faz abortos, e o testemunho das pessoas que lá estão, dizem, o que vêem por lá não são pessoas... pobres, também existem pessoas pobres com fazer o aborto, mas muitas delas chegam em grandes carros, pessoas que notam, claramente têm dinheiro, agora muitas vezes não estão dispostas a prescindir de umas férias, de uma boa casa, de uma carreira profissional. O que está por trás muitas vezes são outro tipo de motivações que não as económicas. Pois isto, se a curto prazo é uma desgraça, já a longo prazo também no país também é muito mau o que está, não é bom o que está a acontecer para a nossa sociedade. E nós temos que enfrentar de outra forma, temos que apoiar, temos que promover, é preciso saber dar os parabéns a uma mulher que estava grávida, é preciso promover as famílias numerosas, é preciso saber o que é que são estas famílias numerosas que nós vamos estar, que são estas que nos vão garantir o nosso futuro, as nossas reformas. É preciso olhar para as coisas boas, aceitando também as dificuldades da vida. Não é possível dizer que é mais cómodo uma vida de uma família, de uns pais que preferem não ter um filho para terem um ou dois filhos. Vão ter problemas, se calhar, mais à frente, quando não tiverem quem cuide deles, quando for, na sua reforma, na sua velhice. Pois é, bom promover as famílias numerosas. Nós compreendemos. A Igreja sabe que existem... dificuldades, sem dúvida nenhuma, que é preciso reforçar também a estrutura das famílias, que é preciso apoiar, promover a gravidez, olhar com outros olhos mais positivos, e ao mesmo tempo, porque nós sabemos, se eu lhe dizia há pouco, são 20 mil pessoas, também, 20 mil crianças que são abortadas todos os anos. Depois pensemos, se calhar, em 20 anos, a quantidade de pessoas no nosso país e em todo o mundo que estão envolvidas no drama do aborto. Muitas delas católicas também, muitas delas cristãs. É isso que eu também ia agora tocar, e o nosso programa já está a chegar ao fim do seu tempo. Este é um tema tão rico, mas realmente aquilo que está também em causa é a mentalidade que hoje em dia todos nós temos, e os católicos também, esta mentalidade que às vezes vai sendo contra a própria vida. Eu queria lhe pedir por isso, como
sacerdote e também como médico, porque a gravidez também é uma questão de vida, mas também é uma questão de nossa saúde, de enquanto sociedade, não só enquanto ser vivo, mas enquanto sociedade. Nos deixe uma mensagem de esperança para todas estas mães que eventualmente possam estar a ouvir grávidas e que às vezes a mentalidade da sociedade não as ajuda. Pois, se quiser. Eu lembrava-me do Papa João Paulo II, São João Paulo II. O Papa Francisco tem dito muitas vezes, João Paulo II disse, começou a pontificado com umas palavras: não tenhais medo, não tenhais medo. Não tenhais medo de receber um filho, não tenhais medo de receber mais um filho, mesmo nas condições difíceis, e não tenhais medo também, isso, nesse aspecto, o Papa Francisco tem sublinhado muito este mensagem da misericórdia de Deus que sempre nos acolhe. Há umas palavras muito interessantes que eu gostava de ler, de São João Paulo II, uma encíclica muitíssimo bonita que vale a pena conhecer, ler e voltar a ler, chamado O Evangelho da Vida, que diz e dirige-se àquelas mulheres que abordaram, se calhar algumas das pessoas que estão a escutar a ouvir este programa, passaram por esse drama, e o que é que nós podemos fazer perante essa situação? Um pensamento especial, diz o Papa, queria reservá-lo para vós, mulheres que recorrestes ao aborto. A Igreja está a par dos numerosos condicionalismos que poderiam ter influído sobre a vossa decisão, e não duvida de que, em muitos casos, se tratou de uma decisão difícil, talvez dramática. Provavelmente a ferida no vosso espírito ainda não está sarada. Na realidade, aquilo que aconteceu foi e permanece profundamente injusto. Mas não vos deixeis cair no desânimo, nem percais a esperança. Sabei antes compreender o que se verificou e interpretai-o em toda a sua verdade. Se não fizestes ainda, abri-vos com humildade e confiança ao arrependimento. O Pai de toda a misericórdia espera-vos para vos oferecer o seu perdão e a sua paz no sacramento da reconciliação. Dar-vos-eis conta de que nada está perdido e podereis pedir perdão também ao vosso filho que agora vive no Senhor. Ajudadas pelo conselho e pela solidariedade de pessoas amigas e competentes, podereis contar-vos com o vosso doloroso testemunho entre os mais eloquentes defensores do direito de todos à vida. Pois penso que são palavras bonitas, bonitas que alentam para um lado. Não ter medo também de enfrentar, de reconhecer o drama em que algumas pessoas caíram, mas que podemos lamentar. Deus é misericordioso, sempre nos pode ajudar. E ao mesmo tempo, perante aquilo que víamos nas gravidezes de risco médico que existem em alguns casos, é preciso procurar médicos competentes. O médico não é a palavra de Deus. Às vezes um médico indica o aborto para resolver uma situação, para ser mais prático o tratamento. Pois há outras formas de contornar esse problema. Pode-se adiar o tratamento, pode-se fazer outro tipo de tratamento, pode-se esperar que nasça a criança, pode-se escolher uma equipa multidisciplinar que, com respeito pela vida, possa tratar bem a mãe. Isto é a experiência, isto é o que nós sabemos, e cada vez mais até a medicina tem evoluído nesse sentido da defesa da vida, em que é possível que não há casos em que, para tratar uma mãe, seja necessário provocar o aborto. Padre Miguel, eu agradeço-lhe imenso a sua participação neste programa. Foi um prazer poder ouvi-lo. Tenho a certeza que nos ajudou a esclarecer muitas coisas sobre o aborto. E se quiser deixar mais alguma mensagem lá para casa, despedida. Agradeço também a todos a paciência por nos ouvirem, espero que tenha sido útil as nossas palavras. É um tema muito amplo, podíamos ter falado muitíssimos outros aspectos, mas a resposta da Igreja, a resposta do homem de fé, a resposta de uma pessoa que gosta deste mundo, que deve ser sempre positiva pela vida. Nós devemos promover sempre uma cultura de vida, não uma cultura de morte, que nos últimos anos tem vindo a estabelecer-se cada vez mais no nosso planeta. Pois não, temos de dizer sempre um grande sim à vida. Deus está sempre do nosso lado, vale a pena. E espero que estas palavras tenham ido neste sentido de vos ajudar também a perceber que a criança merece sempre, nosso, como a mãe, evidentemente, como todos os seres humanos, merecem sempre a proteção. Nunca devem ser objeto da nossa morte. Nós nunca podemos atentar contra a vida de qualquer pessoa. Deixamos também a sua bênção para as famílias que nos escutam em casa e nos abençoou. E com a bênção do Padre, terminaremos este programa. Esperamos por si na próxima semana. Foi uma alegria poder estar consigo. Com Maria Santíssima, abençoa-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Deus é o ponto de partida e onde vamos ficar. Pobreza ou